Reconhecida desde 2006 pela Fundação Palmares como Quilombola, a comunidade lixiguana do município de Cerrito completou um ano de associação. Entre os trabalhos que desenvolve, o destaque são as atividades de resgate e valorização da história de seus antepassados. Com 24 famílias associadas, a Associação Quilombola da Lixiguana é recente, mas já permitiu avanços importantes aos sócios que são produtores rurais. Eles passaram a ter acesso a políticas públicas e hoje são fornecedores do Programa Nacional de Alimentação Escolar e têm acesso ao Programa de Aquisição de Alimentos. A gente está acompanhando eles há 6 anos, mais ou menos. Então a gente desenvolve, a gente faz reuniões mensais, todas as reuniões a gente participa. Então a gente começou com trazendo o que eles queriam saber, né? Sempre procurando, buscando o que, que eles gostariam de entender melhor. Com a formação do grupo, a gente começou a conseguir trazer políticas para eles, né? Então, tem o pessoal que nos ajuda bastante, a Secretaria de Saúde participa junto, então tem atendimento médico lá, com enfermeira, tem nutricionista, já foram psicólogos, já foram assistentes sociais, a Secretaria de Assistência Social também já foi lá para esclarecer sobre as políticas, já fizeram o cadastro único lá, né, na comunidade. A última reunião de 2017 foi um pouco diferente das convencionais, que ocorrem uma vez por mês na localidade do grupo. Ela aconteceu no sítio Garcia, nas ruínas do que antes era uma senzala. E além do lugar escolhido, a cobertura de palha, o pão na pedra e o café da chaleira, traços tradicionais da cultura quilombola, fizeram da ocasião mais do que um encontro mensal. Foi um resgate à história para a valorização dos antepassados. Importante até, não só para as pessoas mais velhas, mas para as crianças, para rever, digamos, os trabalhos que as pessoas passavam antigamente, que hoje em dia a gente olha para essas paredes e assim, foi tudo feito brutalmente, né? E eu acho, sim, que o trabalho que a gente está fazendo aqui é muito bom. Porque valorizou a nossa... Porque hoje tu só pensa em trabalhar, não é? Tu só pensa em correr, trabalhar. Então, nós se tira para um mês, uma tarde, 2 ou 3 horas ali, esse grupo se reúne. E sempre tem alguma coisinha diferente, né? A gente se reúne ali. Hoje, claro, hoje a gente fez com comes e bebe, mas lá não. Mas sempre vem um palestrante... Isso lá, cada mês se traz um palestrante ali, então é bom isso aqui. Para a Dona Estela, o resgate foi também uma oportunidade de conhecer a história da sua família. O sítio, que era de propriedade de seu bisavô, foi cenário da história de amor entre seu avô, filho do possuidor de terras, e de sua avó, filha de uma das escravas da casa. Estou conhecendo hoje, onde meu avô e meu pai sempre contavam, eu estou conhecendo hoje. Eu tinha vontade de conhecer quando a casa estava em pé, completa, assim, né? Mas nunca tive a oportunidade. E eu tinha uma senhora que era a tia da minha mãe, que era a mucamba do meu avô, desse avô que morava aqui. Ela chamava Ernesta, né? A mucamba, né? Então ela também nos contava esses causos. Era um amor escondido. O amor, os filhos não sabiam. Aí depois que os filhos estavam tudo criados, alguns casados, aí eles casaram para os filhos herdar, senão os filhos nunca herdavam, né? E a senhora se orgulha dessa história? Eu me orgulho. Eu tenho orgulho da história dos meus avós. Auto-reconhecimento dos membros da comunidade enquanto quilombolas foi resultado de um longo processo. Esse trabalho começou há muitos anos atrás, acho que uns 10, 11 anos atrás. Eu vi o seu Rubem numa feira fazendo pão de pedra num cantinho e eu vi aquilo ali, é coisa de quilombola. É quilombola? Não, a gente não é. E aí começou todo um trabalho com um colega da Municipal de Matéria que me chamou aqui e a gente começou a fazer a conversa com eles, né? Então tem toda a questão do resgate de cultura, de auto-reconhecimento, né? Então tem um tempo muito grande, né? Entre esses 10 anos, 11 anos para trás e hoje o reconhecimento como associação, né? Porque é auto-reconhecimento, é afirmação. Então isso realmente demora, né? E antes de todo esse processo, o senhor não se identificava como quilombola? Não, porque eu nem sabia essa palavra, o que queria dizer quilombola. Aí um dia a gente se encontrou com a Regina, né? E a Regina foi explicando, então aí a cabeça foi virando, mas até ali ainda estava muito difícil para mim acreditar que eu era quilombola. Qual a importância que tu acha para a comunidade desse auto-reconhecimento?
isso que está feito hoje, é a valorização, né? O reconhecimento, o fortalecimento do grupo, né? Hoje eles estão como associação. E aqui, ó, estão hoje aqui num lugar que era senzala, num lugar que era de tristeza, que era de terror, de dor e amargura. E hoje nós vamos fazer uma festa, comemorar um ano de associação e um ano de atividades. Isso é o máximo. Os prejuízos causados pelo parasitismo do carrapato bovino são inúmeros. Além dos danos causados na saúde do animal, ocorrem gastos com medicamentos e mão de obra. A extensionista médica veterinária da Imater, Thaís Michel, traz informações sobre o controle estratégico desse parasita. Então, hoje nós vamos conversar um pouquinho sobre o carrapato bovino. Ele ainda é um parasita que causa grandes prejuízos econômicos para os criadores e ele é o transmissor da tristeza parasitária bovina, que ainda é a principal causa de morte de bovinos no Rio Grande do Sul. O carrapato bovino ele apresenta um ciclo de 21 dias de vida. E esse ciclo é dividido em duas fases. Uma fase parasitária, que é a fase em que o carrapato ele está parasitando o animal, está se alimentando de sangue no animal. E uma fase de vida livre, que é quando o carrapato está no ambiente. No Rio Grande do Sul, através de estudos, eles viram que existem três gerações de carrapato que ocorrem ao longo do ano. Essas gerações elas se concentram nos meses mais quentes e elas apresentam momentos de pico populacional, que a gente fala que seria aquele momento em que a gente mais enxerga o carrapato parasitando o bovino. Sabendo desse comportamento do carrapato ao longo do ano, a gente pode trabalhar o que a gente chama de controle estratégico, que é entrar com o produto acaricida antes da verificação do carrapato no bovino. Então, tu evita que esse carrapato chegue na fase adulta e que ele caia na pastagem e contamine o ambiente. E assim, tu vai diminuir as próximas gerações de carrapato também. Outro fator importante seria a escolha do produto correto para a propriedade, né, do acaricida melhor, que tem eficiência para a propriedade, porque a gente sabe que hoje várias propriedades do Rio Grande do Sul, elas apresentam resistência, alguns produtos já não funcionam mais. E para isso, o produtor ele pode fazer o teste que a gente chama, que é o biocarrapaticidograma, que ele está sendo feito de forma gratuita pelo IPVDF, pela Embrapa de Bagé, e consiste do produtor coletar mais ou menos em torno de umas 100 fêmeas de carrapato adulta, que seria aquele carrapato tamanho de um grão de feijão, e encaminhar para esses laboratórios através dos escritórios municipais de Emater ou das inspetorias veterinárias. E com o resultado desse teste, ele vai poder saber quais são os produtos que ainda têm eficiência no controle do carrapato da propriedade dele. E utilizando o tratamento estratégico, ele vai saber qual é o momento ideal de usar esse produto. Então, com isso, ele vai diminuir a necessidade de vários tratamentos ao longo do ano, diminuindo os custos de controle desse carrapato. Ele diminui a contaminação ambiental pelo resíduo desses acaricidas e também vai diminuir a seleção de populações de carrapato resistente. Seasa de Porto Alegre, as maiores elevações de preços foram verificadas no quilo da batata inglesa, comercializado a R$ 1,80, com aumento de 50%. E no preço do quilo do tomate caqui longa vida, vendido a R$ 2,25, com elevação de 28,57%. Já as maiores baixas foram detectadas no preço do quilo do caqui fuyu, comercializado a R$ 2,50, com queda de 16,67%. E no preço do quilo do abacate, vendido a R$ 2,75, com redução de 8,33%. E depois do intervalo, tem a nossa receita da semana. Aprenda a fazer uma receita típica italiana, o sugo de uva. Música.